Aí, então, os mediadores desse primeiro momento é o maestro Juraldi Florentino. Eu convido aqui para... E o professor José Amaro. Pode... O professor Jurandi é um... Vou falar pouco dele, mas a importância que ele tem na ajuda ao nosso Estado, que foi merecedor, ainda merece muito mais, e é cidadão pernambucano, porque pelo que ele plantou aqui de ajuda, ainda continua ajudando. Na época que não tinha computador, esse homem copiava a música e ia levar na banda de música. Então, aí, né? Então, importância como cidadão, digno representante da Marinha, é uma pessoa que tem orgulho de ter esse privilégio. Esse aqui, a gente se conhece há pouco tempo, né? Da 56. Quando a gente veio participar da criação da banda municipal, né, Zé Mano? Que eu ainda chamo banda municipal, porque o 58. Não é? 58, né? Mas em 54 a gente já andava perto do banda lá pela Escola Industrial. É uma pessoa de uma vivência muito grande em pesquisa e que é muito importante a presença, e eu já agradeço em nome também do coronel. O acolhimento desse convite. Você tem uma fazenda, dia de semana está descansando, andando de cavalo e tal, charrete de tudo, mas feita um pouco. Vou passar para o meu amigo Jurandi, como mediador, né? E depois, em seguida, para o mestre Amaro, meu colega. Prometo ficar calado. As palavras foram ditas e bem ditas. Pouco vou falar no meu espaço como mediador. A Grécia ficou com o poder da história da música. A Itália ficou com o deles reservado para todos os andamentos, do largo ao pertíssimo. E o nosso dicionário português, que é o nosso, ficou direito das bandas. Gostou, professor? Esse é o prefácio. Meu nome é Jurandir, eu sou bastante conhecido aqui na área bandisticamente. Meu respeito a todos os conjuntos que nasceram da mãe, parideira, banda de música, veio no nosso diário português como? Banda é o feminino de banto. A palavra originou-se, professora, do nosso dicionário. Então, banto. Quem saberá, digníssima, simpática lá, bando de ave, quantos tem? Ninguém sabe. Um bando de ciganos? Ninguém sabe. Não é, professor? A banda de música é uma coisa. Desfilando, quantos tem ali? Ninguém sabe. Só tem uma banda. Sabe que é uma banda. E tem a banda de música e tem a banda de músicos. Sem elas duas não forma uma. A banda de música é o arquivo, professor, meu colega. Vamos rir simpaticamente para ver se eu não fico aqui enrolado. Meu comandante, então o mestre diz, vá no arquivo da banda de música e traz as partituras da marcha de X, profissão, por favor, e vem para a banda de música, que são os músicos tocando. A beleza, a parte profissional. Banda de músico? Banda de músico, é muito banda. Vamos lá. Cada um já falou sobre a sua criação dos músicos.
Os músicos, universalmente falando, são constituídos de praças. Não tem nada de cabo, nem sonar. Aqui não é correções, aqui é lei. Não, não tem nada de correções. A vida militar, nós não ganhamos como músicos, ganhamos como sargento, como tenente, papapá. O coronel já sabe, né, do que vem pela frente. Então, o que vai acontecer? Você é constituído terceiro sargento ao sub. Não é oficial comandante. O oficial prende, solta, manda para casa, traz para cá. O praça não. O sub não pode fazer. Os mestres de banda são o primeiro sargento de sub, que comanda o pelotão. O primeiro sargento comanda igual eles dois. Tem uma espada. Só não pode abater. Eu vou pulando, porque o tempo não está dando. Eu já estou no RDR, RDA, para chegar na música de novo. Então, as bandas no universo da Grécia, da Europa, onde for, é constituído de praça. Terceiro sargento, lei. Em 45, essa lei foi revogada pelo então presidente nosso, o antigo, nosso grande presidente da República, Getúlio Vargas. Então, ele foi assinado decreto. Isso é decreto, lei federal. Então, ele é de terceiro sargento assunto. Muito, muito legal o que o Neto falou aqui. Então, a nossa banda marinha, para chegar no final, para dar tempo aos outros. A banda da marinha. Entre as bandas do nosso país, a da Marinha e a da PM têm sempre organizado. Ela realmente, o tenente falou aqui. Então, ela todo ano tem um curso. São 30 músicos no CI, junto com a infantaria. A parte propedida, como ele falou lá na escola, de dia e à noite lá. Então, lá é assim, junto com isso. Da infantaria por músico. E tem horário à tarde para o ensaio da banda com o mestre. É o oficial, aquele capitão que vem para lá. Bom, feito isso, no fim do ano, é encerrado o curso, inclusive com ele vem civis. O exército aeronáutico, a nossa Força Armada, ela não tem despesa nenhuma com música. Por isso foi, falou o tenente. Eles são iguais os médicos, os dentistas, porque eles são formados fora. O músico não faz faculdade, professor. Ele faz universidade. Há muita diferença. Portanto, o sargento músico, em qualquer unidade, meu comandante, ele é sempre mais visto. Como ele falou em classe, em 45 era classe. Quando chegou a lei, o primeiro sargento era a primeira classe, no outro dia ele veio fardado de casa. Ele botou as 5 divisas. Ou tem história da Marinha. Ele não manteceu o dia que ele passou pelo corpo da guarda de Itadeira, a primeira classe. Não tinha divisa, não, era só risquinho aqui. Mas era um soldado especial. Não fazia faxina, entrava civil. Ele já gozava a regalia como médico, já naquela época. Ele não fazia faxina. A faxina ali, perto lá. Vamos lá. Então, quando ele foi passando na guarda, a guarda não levantou para ele. Primeiro cão, primeiro sargentão. Ele disse, forma a guarda aqui, botou o terceiro na testa e eu aqui comigo. O seu serviço, a guarda presa por mim. Isso são histórias. Eu paro por aí. Para ver o riso também, né? Aí, de maneira que vamos parar, isso é por etapa, né? Vamos eu pular agora. Eu estou aqui feliz e satisfeito. Eu falei para o nosso clínico geral musical. A música tem isso. Aqui nós estamos cheios de clínicos gerais. É aquele que toca todos os instrumentos, aquele que está onde iniciar, é no canto orfeônico, é na sinfônica, é no brega, é no onde for, ele está por dentro. Então é o que nós temos aqui. Eu sempre cheguei mais para o lado bandístico. Eu sou um músico bandístico, eu sou aquele animador de banda, aquela coisa toda.
e sinto a vontade aqui. E tendo esse entusiasmo que nós estamos vendo, nós passamos anos atrás, aí a década atrás, aqui era muito diferente. Hoje nós estamos vendo aqui uma casa que era quase um calabouço, estão vendo uma beleza dessa, água gelada, tudo bonitinho aqui. E amanhã melhor ainda, vamos ver a luz tudo de 200 volts para cima, tudo claro. E eu estaria aqui se você quiser com outra roupa, né? Aquela roupa, é de chove, roupa de chove. Portanto, meus senhores, portanto, meus senhores, realmente, eu deixo duas frases que eu sempre, isso são de grandes estudiosos, que devemos sempre repetir. Ficamos felizes. Nunca um maestro, nunca, pôde fazer uma banda numa detenção. A maior detenção do mundo é Chicago. Tem 18 mil presos, mestre. Gostou? O maior mestre de banda do universo chamava-se Galodoro. Está aqui. Que gravou Fusarda no saxofone. Mandaram ele para lá e não conseguiu, mestre. Consegue fazer um conjunto. O Orfeônico, está me vendo? Mas eu tenho uma banda com 10 clarinetas. Cara, primeiro da Itália, a maior banda do mundo. Tive o prazer. Vou me exibir um pouquinho, posso, mestre? Um pouquinho. Toquei com eles, Maracanãzinho, os caras primeiro da Itália. São 110 figuras, professora. São 110. 55 são formados, meu comandante. E os 50 são acadêmicos. Gostou? É, ali. Os caras primeiro da Itália. Então, temos de contar isto, essas histórias bonitas, né? Portanto, nós temos que sentir que banda é isto. Eu vou encerrar com palavras de pessoas que deixam nós sempre no Pai Nosso, rezamos dia e noite, e quanto mais, diz o mestre. Ele aqui deu um prefácio. Um grande musicista, por nome Jônicas, tenorista. Ele disse que a música não toca, não mexe no intelecto, professor. Ele falou, ele deu o prefácio. Eu vou ver se meu papel, esse gostou, esse aqui. Ele disse que a música não mexe no intelecto, não mexe no senhor. O coronel está aqui envolvido com tanta coisa, resolvendo. Ele não, eu disse, pare, não quero zoar. Agora, ela pode, meu tenente, com coração. Gostou? Me coração. Ela gostou? Ele mexe. Mexe. E você cai e chora. No intelecto, não. O cara quer o mundo. Ele quer mais. Ali. E para encerrar, nunca ninguém viu falar que um músico mata, ou seja, o crime ao óbito. O crime é óbito. Nunca. E quando acontece isso, é secular, doutora. Gostou? É secular. No salão de trabalho. Olha, quando a senhora falar, é no salão de trabalho. O padre mata o cardeal na igreja. O pai mata o filho na mesa. Mas o músico, eu tenho 65 anos de música. Já cheguei na banda da Marinha com outros que tinham 40. Com 60, 100. Não quer descontar que viram um matar o outro na sala do ensaio. Não é fora. Não é na porta. Na porta o músico mata a mulher mata o músico, ele mata o outro, puniu com a mulher do outro. Aquela brincadeira toda que tem por lá. Então, dentro do salão, mesmo, não existe a história. Isso ia acontecer no universo. É secular, sem seios. E para encerrar, a conversa está boa. Um grande pensador, viu, doutora? Um grande pensador disse que a cidade, que não tem uma banda de música, coronel, falta uma banda da cidade. Se quiser bater palma, já tem.
Muito obrigado. Professor Zé Amaro. Roda bamba, escuta o primeiro samba do mundo.